Olá, que tal? Cá estamos para o tão esperado sorteio, afinal. Ah lá, passamos dos 20 mil. 20 mil, eu não consegui printar o 20 mil redondinho. Foi na madrugada, eu estava dormindo. Mas 20 mil e duas pessoas inscritas, essa hora, quando você está vendo esse vídeo, já passamos disso aí, felizmente. Inclusive, você que está chegando agora, se inscreve no canal. Clica aqui embaixo, ó, lá embaixo no vermelhinho, inscrever-se. Ativa o sininho para ficar por dentro das novidades. Sempre tem novidade, e hoje a novidade é um sorteio para 20 felizardos. 20 pessoas vão ganhar presentes variados. Eu sou o professor Rogério Castilho, todo dia eu coloco vídeo aqui sobre psicologia positiva, psicologia tradicional, digamos assim, neurociência, hipnose, programação neurolinguística, terapia cognitivo-comportamental, qualidade de vida. E hoje, como nós passamos dos 20 mil, conforme o prometido, a gente vai compartilhar aí alguns presentinhos. Vamos pro sorteio então, que eu sei que você só vê nesse vídeo aqui, para ver se você ganhou. Então, ó, peraí, não consigo fazer essas... Aqui, ó, boa sorte aí, vamos lá, vai! Então, aqui está a lista dos meus inscritos. Cada página dessa que eu abro aqui, eu tenho até 50 inscritos, tá aqui, ó. Poderia mostrar uma listinha aqui com 10, com 30 e com 50. Então, cada página tem 50. Vamos sortear por página aqui até a gente chegar lá nos nossos 20 sorteados. Então, aqui eu coloquei no sorteador, ó. Vamos sortear entre o primeiro da lista e o 50 de cada página, entre 1 e 50, tá bom? Então, vamos lá. Primeira pessoa que vai ganhar um livro físico, vamos sortear agora aqui, Rufino Stambo, 35. O número 35 vai ganhar um livro. A gente vai aqui na página, na primeira página, sobe a barra, vamos lá, 35. Então, ó, o Gil é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O Heilmeister é o 12. Isso. E 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. O Kleuber é 23. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Lyndon Johnson é 30. Lyndon Johnson é 30, conferindo lá, ó, quem ganhou foi o 35, então, ó, meu Deus, é 30, 31, 32, 33, 34, 35, o consultor Rino D, Valério Nol, o Valério Nol ganhou um livro, o Valério precisa passar contato para a gente trocar mensagens e eu pegar o endereço, é um livro físico, parabéns pro Valério. Próximo prêmio é um e-book. Próxima página, então a gente vai mudar de página aqui, ó. Tum. Mudamos para outra página e vamos sortear também. Tem 50 pessoas ali. Vamos aqui, ó, tentar de novo. De 1 a 50, na página 2, vai ganhar um e-book agora. Sorteador, sorteando um e-book da segunda página. Atenção, 37. Então vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. Rossano é 12. Sobe. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23. O neuromágico é 23. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34. Montgomery Jr. é 34. A gente sobe. 35, 36, 37, Renata Joana. A Renata Joana ganhou um e-book. Ela precisará depois entrar em contato para eu pegar um e-mail e enviar um e-book. Renata Joana, 37. Beleza? Próxima página vai ganhar um áudio de minha autoria. Pulo aqui, mais 50 pessoas da outra página. Vai no sorteador, tentar novamente, entre 1 e 50, e sorteia o número, pararam, pararam, pam, pam, 48. Está fácil, só ia até o final e volta 2, né? Tem 50 em cada página, a gente vai até o final e volta 2. Esse é o 50, esse é o 49, e a Nelly Ferreira. E a Nelly Ferreira ganhou um áudio. Minha autoria. Entra em contato também para a gente enviar por e-mail ou WhatsApp. Agora vai ganhar um desconto de 50% no curso meu. Vou passar aqui para a próxima página. Ó. Pá. 50% de desconto no curso meu. Vou tentar de novo. Chururum. Vamos lá.
entre 1 e 50 da próxima página, vai ganhar 50% de desconto no curso. Atenção, 2, 3, o número 24 dessa página vai ganhar 50% de desconto no curso meu. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Até a Simone é 12. A Simone é 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ó. Depois da Natália, a próxima pessoa é o 24. Tarará, tarará, tarará. Flora Michele. Flora Michele é a pessoa de número 24 que vai ganhar. Já ganhou, né? Flora Michele ganhou 50% de desconto no curso meu. Vamos entrar em contato. Quer dizer, ela tem que entrar em contato comigo. Eu não tenho como entrar em contato com ela para passar os dados. Agora uma bolsa integral, vou sortear um curso integral 100% de bolsa nessa página aqui, ó. Tchum. Então a gente vai lá no sorteador, tenta de novo. Atenção, hein? De 1 a 50 aqui, ó. De 1 a 50 vai ganhar uma bolsa integral no curso meu. De 1 a 50, parará, número 17 desta página aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Olha lá, Suzana Vargas é 12. 13, 14, 15, 16. Edith Ade Santos ganhou uma bolsa. Também entrar em contato para ver como é que a gente faz para marcar de você participar de um curso meu. Com 100% de bolsa. Viva! Próxima página. É aqui, mais uma página para frente. E agora vamos sortear novamente um livro físico. Tentar de novo para zerar aqui. Agora vamos sortear entre 1 e 50, valendo Rufem os Tambores, 46. Também tá fácil, se tem 50, a gente vai até o final e volta. Pá. Então aqui é 50, 49, 48, 47. Roseli Gomes, 46, Roseli Gomes. Ganhou um livro físico, será enviado pelos Correios. Parabéns. Próxima página vai ganhar um e-book. São, tentar de novo, zero a coisa, 1 a 50, foi você, de número 31. Vamos lá, tô na outra página. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Cláudia Leitão é 12. Opa. Cláudia Leitão é 12. Aí vem aqui, ó. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Paulo Henrique é 23. Paulo Henrique é 23. Ah, 31 ganhou, hein? Paulo Henrique é 23. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Noeli Silva ganhou um e-book. Noeli. Audiobook agora, um áudio exclusivo feito por mim. Atenção, é a pessoa de número. Opa, essa é a página, né? Então a gente zera de novo aqui. Tava lá de 1 a 50 nessa página. E quem foi sorteado foi o número 48. Ou novamente um 48. Também fica fácil, a gente vai até o final. Tem 50, 49, 48. Konrad Kolomansky. Que nome bonito. Konrad Kolomansky ganhou um audiobook. 50% de desconto no curso agora. Quem vai ser? Na próxima página. Zeramos mais uma página e a gente vai aqui. Tenta de novo. Quem vai ganhar 50% de desconto é o número 2. Ai, que bonitinho. Lá no comecinho, ó. Papum, Plínio de Jesus Oliveira. O Plínio ganhou 50% de desconto. Plínio, tá anotado aqui. Mais uma bolsa agora, 100%. 100%. 100%. Vamos zerar para trocar de página. Vamos lá, foi. E o sorteado é 100% de desconto no curso meu. Atenção. Número 17. Gostei do nome aqui, doidão. 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A Neuza é 12. 13, 14, 15, 16, 17. Dirceu Oliveira. 17. Tá lá. 17. Dirceu Oliveira ganhou uma bolsa de 100%. Dirceu, entrar em contato, hein? Pra gente marcar esse curso aí. Próxima página. Vai ganhar agora, ó. Vou dar uma coisa diferente agora. Eu vou dar uma sessão comigo online. Zerar a página. Uma mentoria.
Quem ganhou vai ser o número... Caramba, esse 17 gosta de sair, hein? 17 dessa parte aqui vai ganhar uma mentoria comigo. Tamo lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Acredita se Celidalva é 12. 13, 14, 15, 16, 17. Fernanda Alves. Fernanda Alves ganhou a mentoria. Um atendimento comigo online. E seguem os sorteios. Na próxima página agora eu vou sortear alguém para ganhar mais um livro físico. Sai daí. Vamos lá. Pá, zerou a... Trocou de página. Zeramos o sorteador. De 1 a 50. Agora quem ganhou um livro físico é o número 23. Nesta página. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não, bem grandão, é 12. Opa, passou demais. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Eduard Patrenier, que nome bonito também, ganhou livro. Livro físico. Veio pelo correio. Um e-book. Próximo, agora. Próxima página. Alguém dá pra tomar essa página? Vai ganhar um e-book. Vamos lá. A gente zera e sorteia entre o número 1 e o 50, vai ganhar um e-book. A pessoa de número 49, também tá fácil, é só descer a página toda, tem 50. E o penúltimo ganha Laiana Fernandes. Mais uma sessão comigo. Uma intervenção comigo, pode ser uma mentoria, pode ser um bate-papo comigo pessoalmente, online, exclusivo. Quem vai ganhar é alguém de número, atenção, 44. Também é fácil, vamos zerar essa página até o final e subir o contrato, né? Então aqui, ó, 50, 49, 48, 47, 46, 45. Carsen Garcia, Carsen Garcia, ganhou a mentoria? Eu chamo de mentoria, né? Você entendeu. Um bate-papo comigo, uma hora. Online, remotamente. Vai ganhar 50% de desconto em curso, 50% de desconto em curso, a gente troca de página. Zera o sorteador. E vai lá, 50% de desconto em curso, número 35. Também vou descer a página toda que tem 50. Esse é 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40. O Pablo é 40, atenção. 39, 38, 37, 36. Direto ao ponto é o 35. 50% de desconto no curso. Vamos ver quem é a pessoa responsável pelo seu direto ao ponto. Agora uma bolsa integral, um curso, vai ganhar participação integral, um curso. Alguém desta próxima página que eu vou... Joguei, trocou de página. A gente vai aqui, zera. Entre 1 e 50, quem vai ganhar uma bolsa é o número 29. 29 dessa página. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jean Pablo é 12. Só. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ailton Júnior é 23. 24, 25, 26, 27, 28. Cledson, quinto, 29, ganhou um curso. 100%. Cledson, parabéns. Vamos para mais um livro físico? Bora lá! Trocamos de página. Zeramos aqui. E sorteamos entre 1 e 50. Quem é que vai ganhar um livro físico? O número 29. O 29 vai ganhar um livro físico. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A Isabela é 12. A Isabela é 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. João Silva é 23. Tá passando um navio, quer dizer. 24, 25, 26, 27, 28. Matheus Nunes ganhou um livro. Mate, vai receber pelo correio. A gente precisa se falar aí pra você passar endereço, essas coisas, tá? Um e-book. Próximo que vai ganhar um e-book agora nessa próxima página. Será quem? Vamos ver aqui. A gente zera. E sorteio entre 1 e 50 que ganhou um e-book foi o 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mônia 12. 12, Mônia 12.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. É 23, né? É 23? Ah, 22. 22. Então 22 é... Vai lá. Agora, mais um bate-papo comigo, uma hora comigo online. Exclusivamente comigo. Troquei de página. Quem vai ganhar é alguém dessa próxima página, cujo número é... Atenção, 3. Lá no comecinho. Então aqui, ó. 1, 2, 3. Márcio Amaral ganhou um papo comigo, uma mentoria, uma sessão, aí depende do Márcio, que você precisa de alguma coisa. O Márcio ganhou uma sessão. E mais uma pessoa, a última pessoa agora, desta página, ganhar o 20º prêmio. Esse 20º prêmio, deixa eu pensar aqui, eu já dei livro físico, dei book, dei um descontinho, dei descontão, mentoria com bate-papo comigo, mais um áudio, vai ganhar um áudio personalizado de minha própria autoria. Alguém naquele grupo... E tenha o número 48, pertinho do final. A gente vai lá no final e sobe. Ó. Tem 50 na página. 50, 49. Mari Giacomelli. A Mari ganhou um áudio. Tá aí. Estão aí os 20 sorteados. Parabéns para todos que se inscreveram, que participaram. E felicidades a quem ganhou. Felicidades, porque ganhar é sempre uma felicidade. E aí, ganhou? Foi sorteado? Parabéns! Não foi sorteado? Fica pra próxima. Sempre tem presente pra você aqui nesse canal. Na verdade, tem todo dia, né? Algumas pessoas conseguem perceber isso, que eu dou para as pessoas conhecimento. Eu traduzo dos livros e cursos para uma linguagem mais popular, mais palatável. Palatável, a palavra palatável não é tão palatável, né? Mas tudo bem. Então algumas pessoas percebem isso, inclusive agradecem. Eu agradeço você por agradecer. Quem acha que não ganhou nada, paciência, logo menos tem mais sorteio, tá bom? Se inscreve no canal, escreve lá embaixo, já passamos dos 20 mil, vamos chegar aos 30, aos 50, aos 100? Não sei. E cada vez que a gente chegar no número redondinho, eu faço mais um sorteio, tá bom? Eu espero que você que ganhou, você tem que entrar em contato comigo, eu não sei quem é você, eu não vou te procurar. Você tem que entrar em contato comigo para receber o seu prêmio, tá bom? 20 pessoas ganharam, eu fico no aguardo. Dá um grito aí, tô aqui, fui eu, ganhei, e a gente agiliza tanto os livros físicos que você vai receber em casa, quanto os e-books que você vai receber por e-mail, WhatsApp, etc. Enfim, os presentes todos em geral, preciso do seu contato, tá bom? Fica por aí, logo menos tem mais. Hasta.